Quem que chegou aí, mãe? Quem que chegou aí hora dessa, né, da manhã assim? Quem que chegou aí agora? Tô aqui relaxado, tava jogando a de Amumuzinho. Ao Gustavo _ RN. Salve pro você, Gustavo, e desculpa por ter dado um peidinho. Kenzie, cadê o caramujo que você ganhou? Aqui, fio! Aquele aqui em cima do chapéu de caneco. Fiddle Morgana na que... Hoje, Doutor Mundo. Mano, flashzinho por Prime, galera. Deixa eu só me esconder dos caras aqui no cantinho. Já vem deslizando o bumbum aí o rapaz que falou do flashzinho por Prime lá. Na melhor substância plausível, vem no seu momento, né, pai? Galera, patrãozinho de mundão na jungle aqui, né, mano? Eu não sei se depois do rework vai estar assim também, ó. Mas eu curto muito fazer três campos e dar B, tá ligado? Ou eu posso ir naquele top cedo, hein, mano? Deixa eu ver. Acho que eu vou top cedo, mano. Costumo gankar cedo não, mas eu vou. Não! Eu taquei flash que eu tava sem flash. Vai pra base, Zé. Vai até melhorar meu recal, beleza? Ah, mano, qual é, velho? Que carniça é essa, velho? O bot deles tem pressão, tá ligado? Eu só tenho que aceitar, velho. Me amarrei. Ah, eu podia ter smitado, não smitei. Vai, galera, eu tô dando dano aí, mano. Ó o Guilt, dá kill pro meu Talon. Isso, continua, dando kill pro meu Talon. Isso, tá gostoso, continua. Continua, para não, tá lindo, meu amor. Ai, que beleza, mano, esse invadezinho, dá de novo, Lecinha, esse invadezão aí, mano. Pode dar de novo, beleza? Meu Deus, eu vou ter que ir top, mano. Não, por que que o cara fez isso, mano? Amei. Nossa, isso aqui vai dar ruim, mano. Isso aqui vai dar muito ruim. Toma a cabeçada, Zé. Toma a cabeçada. Pior, eu podia ter ajudado o cara reto ali, mano. Só que tava foda. Eu tenho flash, Lecinho. Eu tenho flash. Ai! Precisava, galera. Precisava. Flashzinho por Prime lá, galera. Quem que foi o abençoado que falou lá, mano? Que ia vir escorregando aí. Falou com um flashzinho por Prime lá. O rapaz que falou da melhor substância plausível aí. Fica à vontade. You better move. Oh, you better move. Mas eu só vi a cabecinha, que eu não consegui smitar, mano. Ah, galera, perdi o dragão, mano. Nossa, meu Talon morreu. Que isso? Tem um Xerath low aqui no mid, eu fazendo galinha. Vem cá, Xerathzinho. Será que eu tento, mano? Ele tem bota, né, mano? Ele flashou? Caralho, ele flashou? Vocês ouviram ou deu pra ver? Será? Não, queria saber não, era... Pelo amor de Deus, que nojento, mano. Morde. Eu tenho medo dessa fiora virar em nós e matar, mano. Caramba, que coisa feia, hein? Mano, vai ter um lecinho aqui, não vai, mano? Por que eu tô sentindo que eu vou morrer? Tô aqui, pai. Cheguei. Ihu! Nossa, ele não vai morrer antes, né, o Riven? Caramba, mano, olha esse... Essa Fiora, mano, Fiora é forte, né, mano? Caramba, eu ainda tô 100% participação do jogo, olha isso. Tudo que rolou no jogo, nós que tá participando, né? A Riven tem que descer, mano. Senão fodeu, como é que a gente vai lutar esse dragão com essa Fiora? Mano, foda-se, vem cá, filho. Mais um mês, Marquinhos TMJ, meu lindo do Alphaville. Tamo junto, papai. Calma aí. Tá folgado esse cara, hein, mano? Essa Fiora é folgada, hein, mano? Na moral, velho. Meu amigo, velho. Ó, ward aqui. De quem que é ward? É do Xerath. Pink de quem? Não! Dei gratidão! Ah, galera, vamos embora, mano. Acho que agora, sendo dragão de vento, tá... Tô menos mal perder os dragão, mas... Mas não posso. Tem que pegar todos os objetivos do jogo aqui, mano. Se eu quiser ganhar, mano. Todo mundo vai errar, laia. Mano, eu vou, foda-se. Tô aqui, fui. Vem cá. Dá uma beliscada no C. Deixa eu dar uma beliscada aqui no C. Mano, eu sou louco, galera. Eu não posso fazer isso aqui de jeito nenhum, velho. Ó, o flashzinho por Prime, galera. O menino que falou lá, ó. O rapaz que falou que ia vir deslizando aí no flashzinho por Prime. Acho que essa fiora vai querer dar aí, vai. Ele, mano, deixa eu ficar aqui por perto. Faz ele gastar o quê? Gastou o quê? Cheguei. Se a Riven morrer, eu também morro, tá ligado? Não, assim não. Com ele tomando hit da torre. Será que eu morro? Ah, tá. Mano, o foda é que essas trocas de kill é bom pra Riven, velho. Pra Riven não, pra Fiora, velho. Porque eu tô gastando tempo pra parar a Fiora, só que ela sempre mata alguém, mano. Aí fica elas por elas, tá ligado? E nesse elas por elas,
Eu acho que é melhor pra Fiora, né? Vai errar, tô aqui, Zé. Cuidado, toma cuidado. Nossa, esse cara é folgado, velho. Ô, na moral, esse cara é folgado. Pega esse rapaz aí, velho. Na moral. Ai, que cara Bob, mano. Olha esse cara, mano. Folgado, esse rapazinho folgado. Voltou mesmo pra roubar o negócio ainda. Pô, vai ter nada pra roubar, né, mano? Achei que tá fazendo arauto. Deixa eu ir lá no arauto. Mano, nós continuamos 100% participação da partida, galera. Será que isso aqui acontece algo que aconteceu já uma vez comigo quando eu tava de cartos, mano? Eu terminei uma partida 100% participação, tá ligado? De cartos aí. Uma vez na minha vida eu consegui fazer isso. Mas de cartos também é fácil, né? A carta você aperta R. Pronto, acabou. Vamos ver se de mundão dá pra dali, né? Olha lá, cadê a galera da Zona Sul, né? Aquele que você tava 6x0 com 5 minutos de jogo? Não, mano. Foi bem no comecinho das estrinhas. Assim, velho. Faz muito tempo mesmo. O meu lugar. Ó! Oh! Bora, bora, esse aqui nós ganha. Na real, que a Fiora tá descendo, né, mano? Vai chegar uma Fiora aqui, galera. Que pelo mano, amor eu só de Deus, velho. Salve, Marquinhos. Salve, papai. 3. Valeu, André. Obrigadão pelos seus 4 meses de resubzão com nós aí, meu lindo. Muitíssimo obrigado pelo apoio, papai. Fodeu, nós tá fodido aqui. Não deixa esse cara pegar passivo em mim, não, mano. Meu Deus! Tamo aqui ainda, galera. Tem que levar mid, mano. Leva mid e dragão, vai. Os caras levam mid, eu roubo o jungle, depois vou Drake. Foda é esse cheiro, filho, limpando o wave, né? Mas eu acho que dá pra eles levar. Tem que levar. Ixi, não vai levar não, mano. Era pra ter caído essa torre, velho. Tá suave, daqui a pouquinho ela cai. Kenzie tá full vida. Ah, esse aqui é o mundão, né, o Luan? Apertei R ali e consegui curar tudo, velho. Fora os triunfos, mano. Triunfo no Doutor Mundo parece que é bugado. Mas é que eu tô de triunfo com semblante, né, mano? O triunfo cura pra caralho. Tô chegando, tropa. O meu lugar, paz e prazer, Madureira. Esse aqui não é bom não, hein, mano. Olha o mundão, mano, só tá andando reto. Morde ele, galera. Morde ele, Zé. Morde ele, Zé. Vai. Beleza. Olha o mundão, galera, morde o bumbum. Pega ele. Ah. Vou tomar stonzinho do Sheriff. Ai, bora. Meu Deus. Acabou meu ult, eu tenho que tomar cuidado, velho. Descinho apareceu aqui. Caramba, esse aqui foi o pega-pega, né, mano? Ah, vontade de pescar, viu? Falar pro CZ, vontade de pescar. Pelo amor, dá nem tempo de eu chegar, mano. Dá nem tempo. Ó, dá. Ué, galera, bora aqui, fi. Liguei o R. Joga em 2 turnos, mano. Joga em 2 turnos. Joga em 2 turnos, galera. Joga em 2 turnos. A gente só quer ganhar tempo. Joga em 2 turnos. 2 turnos. 2 turnos. Só quer parar, mano. Agora quem vai bar é nós, é. Que se foda. Empolguei. Obrigadão pelo... Ó, vira aqui, vira aqui. Pega, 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 pega. 1, 2, 3 e agora. Aí, ó. Já cai de boca. Tô sem ult, vou só ser fumado igual um pastel. Vamos embora pra casa, galera, eu morri. Eu acho que se eu morrer, meu time não faz nada, mano. Dá pra sonhar isso aqui ainda, mano? Tô tentando pensar no sonho aqui, tá ligado? Mas como? Em quem que eu deposito a minha fé aqui de que vai dar tudo certo no final das contas? Nossa, tá... Nossa, que é isso? Pelo amor de Deus! Que é isso? Meu Deus, é o dano da caixa, velho. Ó, mano, o cara que não podia ficar forte ficou, né, velho? O cara já tem corta-couro, o cara já tem penetração, o cara tem até zônias. Ah, para meu B não, Zé. Para de graça, pelo amor de Deus. Vou pra base andando. Putz, só que eu acho que se eu for pra base andando, acaba o jogo, né? Perdeu pelo caminho, acho que acabou, mano. Cheguei, agora eu cheguei. Agora que eu fui parar pra ver que o nosso time não tem nem Clear Rave, né, mano? Olha o Lecim jogando. Olha o Lecim jogando, mano. Toma essa cabeçada. Mano, apertei R e vou pra cima, galera. Foda-se! É flash e manopla. Ô, oh, flash esse negócio aqui. Ih, não consigo me mexer. Não consigo me mexer. Ó, oh, a Kai'Sa trollou, a Kai'Sa trollou. Bata a Kai'Sa em jogo. 1, 2, 3 e... Ai, tem flash. Bora, bora, bora. Ai. Ah, vamos embora. Pelo menos encerramos a partida 100% participações. Caralho. Ela só quer. Ela só quer.